Missão em risco. Ativador de bombas alertado. Bomba localizada pelos inimigos. Beleza, eu dei um tiro de 12 na cabeça do maluco! Nossa! Ah, é na outra que vocês não falaram. Ainda resta um agente inimigo vivo. Acabou. Ah, você tá me zoando. Agora mesmo. Resta um último agente aliado. Eles descobriram. Mano. Mano, é só nesse jogo que a 12 tem uma range tão idiota. O maluco, no final da outra sala, me acertou ainda, tipo. Ai, ai. Se continuar nessa área, eles detectarão. Nossa, outro cara caiu! Nossa, a gente caiu porque o cara foi muito burro. Não, aqui em cima não tem ninguém não. E aqui embaixo? Embaixo aonde? Cadê você? Tem alguém aqui embaixo. Aonde? Explosivo preparado! Ah, aqui não peguei ninguém. Derrubei mais um ali. Pô, matei, matei. Ai, meu Deus do céu. Me matou aqui. Sai agora mesmo. Os inimigos biológicos. E agora? Eles desistiram de tentar proteger o container. Os inimigos estão protegendo o container. É hora de ir pra cima. Falha na missão. Aliados neutralizados. What? Evite que os inimigos protejam o container.
contêiner. Evite que os inimigos protejam o contêiner biológico. Previna qualquer acesso ao contêiner biológico. Eliminados. Missão bem sucedida.